que impossível estourar esses pontos da abdominoplastia, os pontos que eu tô falando da aplicatura, que é o maior medo de vocês. São pontos muito fortes e geralmente o músculo de vocês está bem forte. Pontinho de umbigo, que é um pouco mais delicado, e da parte de baixo da sutura da cicatriz mesmo, o que eu falo é para vocês manterem a postura encurvada, porque aí vocês previnem estiramento nesses pontos, tiram a tensão dessa região. Então fica tranquila, coloca uma almofadinha na barriga, segura, tosse assim, não estica o corpo, tá? Outra coisa, toma mel com própolis, é fantástico para melhorar. Bastante água e mel com própolis para melhorar a tua tosse. É muito bom.